Saudações, Denise, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. Eu? E aí, galera, Alan aqui com vocês mais uma vez. E hoje a gente vai falar de DLC. Exatamente, meus amigos. Vamos falar aqui de DLC, de pré-ordem e tudo mais. Obviamente, nós estamos falando aqui do nosso querido Shao Kahn, que apareceu aí no trailer de anúncio de Mortal Kombat 11. E por que iremos falar dele, meu querido Alanis? Porque tem alguma coisa meio errada com aquele braço ali. Tem uma coisa muito estranho com aquele braço ali. Algo de errado não está certo, meus amigos. E a gente tem algumas informações bem legais aqui que a gente quer compartilhar com vocês a respeito disso, de teorias. Mas antes da gente continuar, eu gostaria de pedir a você que está assistindo novamente para deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para vocês não perderem nenhuma notificação aí dos nossos vídeos, meus amigos. Nova regra do YouTube. Então ative para poder ficar esperto e vem com a gente. Meu querido Alanios, depois que foi revelado nosso querido Shao Kahn lá no trailer de anúncio de Mortal Kombat 11, algumas pessoas não tinham percebido. A gente acabou percebendo logo de cara que tinha alguma coisa muito errada ali com o personagem, apesar da aparência do design que ele tava ali tá muito foda, mas aquele braço esquerdo dele ali, quando ele senta no trono, tava meio incomum pro personagem, né, cara? Meio é ser generoso, na verdade. Porque a gente conhece o Shao Kahn de longa data, a gente sabe que, apesar daquela máscara que tem o rosto de caveira que ele usa, o corpo dele sempre foi um corpo que é muito similar ao corpo de um humano. Não tinha nenhum tipo de deformação, não tinha nenhum tipo de característica não humana. E aí, quando eles revelam o cara agora nesse trailer de anúncio, ele tá com aquele braço com uma aparência, digamos, draconiana, se vocês repararem ali. Ele parece petrificado, mas se vocês olharem atentamente, cara, ele tá com as unhas, os dedos ali, parecendo garras. Ele tá com os espetos no antebraço ali. E se vocês olharem ainda mais atentamente onde tem aqueles espetos, ele tá parecendo que são escamas, cara. Então parece que ele tá mutando de alguma forma. Eu assisti esse trailer praticamente frame a frame. Na hora que eu fui ver a questão no momento da DLC, não é só um pedaço do braço dele que tá com esses chifrinhos saindo ali no antebraço. Na verdade, você tem o braço e o antebraço dele todo deformado. A movimentação na hora que ele mexe, meu, é um negócio muito lagartão. Assistam com cuidado e revejam o trailer pra vocês prestarem atenção nisso que a gente tá falando. A gente tá com um trailer 4K aqui e dá pra perceber bem que a textura do antebraço dele, a textura da coxa que tá à mostra ali, tá com foco de luz, são muito diferentes. E como tem esse rumor de que o Onaga tá voltando pra história, a gente começou a especular a possibilidade de que o leak possa não tá 100% preciso. Que o avatar do Onaga não seja necessariamente o Goro no final do jogo. Exatamente, como disse lá no leak que a gente lançou em um vídeo passado comentando a respeito aí, né, que diz que o primeiro avatar seria o Reptile, logo em seguida seria o Goro, pode não ser 100% real essa informação aí. Pelo seguinte, cara, se a gente for voltar aí na história passada do Shao Kahn e do Onaga, vocês vão perceber aí que quando o Onaga, ele reinava em Outworld, o Shao Kahn, ele era um conselheiro do Rei Dragão aí, e ele buscava a imortalidade. Só que aí, o que que aconteceu? Shao Kahn, traiçoeiro como é, antes do Onaga conseguir a imortalidade que ele tanto queria, o Shao Kahn foi lá, envenenou o Rei Dragão, que acabou morrendo, e ele se tornou o Rei de Outworld aí, né? O imperador, vamos dizer assim, que ele se auto-intitula. Então isso nos faz pensar, se o Onaga for realmente voltar pra história aí no Mortal Kombat 11, o que provavelmente vai acontecer, principalmente por essa questão das linhas temporais, da Oracle tá manipulando tanto o tempo presente, quanto a outra linha temporal lá do Armageddon, que faz o reboot e tudo mais, o outro Raiden, pode ser que o Onaga, ao retornar quando o ovo dele chocar e tudo mais, pode ser sim que ele entre no Reptile de primeira, como aconteceu lá no Deception, e em seguida ele tome posse do corpo do Shao Kahn com uma espécie de vingança, cara, porque o cara assassinou ele lá atrás. Então isso explicaria por que que o braço dele tá dessa forma. Porém, nós temos aqui uma outra teoria que o Alanis vai falar aí pra gente, com base nas pesquisas que a gente fez aqui com relação ao personagem para poder gravar esse vídeo, e a gente ainda vai fazer um especial contando a história do Shao Kahn, que é muito foda, cara. A gente fez uma pesquisa a respeito da natureza do Shao Kahn, porque em nenhum momento nas fontes que a gente encontra normalmente, fala o porquê que o Shao Kahn é tão poderoso. A gente encontra que ele é conselheiro do Onaga, a gente encontra a participação dele no envenenamento do Onaga, no torneio do Mortal Kombat, o desejo constante dele por conquistas, mas a gente não encontra nada sobre a natureza dele. E a gente descobriu que o Shao Kahn, ele não tem uma natureza humana. A gente tem todo o contexto dele, do envolvimento dele no Mortal Kombat, mas não tem a natureza dele, porque ele é tão poderoso. E aí a gente descobriu que o Shao Kahn, na verdade, ele era uma espécie de Deus de Outworld.
Crowley, que atuava como conselheiro. E aí, quando a gente pega e vai ver, né, dentro das espécies existentes de criaturas no Mortal Kombat, a gente percebe que os deuses, eles têm também os deuses anciãos, que estão ali desde um tempo sem início, mas que a verdadeira forma deles é a forma de um dragão. Pode ser que o Falcão compartilhe dessa natureza, e por isso que ele possa estar com essa forma. Então, no design novo, a gente percebe ali no Mortal 9, o olho dele, né, não é um olho normal, ele é um olho meio draconiano ali, mas essa é só o olho. Exato. Então pode ser que essa seja a natureza dele e que isso esteja sendo retratado nesse novo design, né? Olhando com um pouco de cuidado, dá pra perceber que não é só o braço dele. No peito dele existem algumas sombras que não são sombras de armadura. Então ele não tá sendo retratado com aquele aspecto mais humano, né? Mais próximo do que é a raça humana dentro do Mortal Kombat. Isso é um ponto muito interessante na minha perspectiva, porque eles devem estar trabalhando esse design do Shao Kahn voltado para essa natureza não humana dele. Isso eu acho que seria muito legal, né? A gente ia ter um Shao Kahn extremamente overpower e mostrando no próprio design do personagem a natureza draconiana dele, né? Exatamente, cara. E só lembrando que, como o Alan bem mencionou aí, que ele era, digamos, um deus, só para poder traçar um paralelo, o Raiden, ele é um Elder God. E o Shao Kahn, ele tava no nível do Raiden. Não é à toa que quando ele vai pro pau com o Raiden, em diversas ocasiões aí, né, que aconteceram, ele tá sempre com os poderes mais ou menos no mesmo nível ali e até maiores, né, inicialmente. Até o Raiden conseguir a ajuda dos Elder Gods pra poder tentar vencer o Shao Kahn de alguma forma, né? Na verdade, tem até essa cena dentro da história do Mortal 9, onde o Raiden, ele pede o auxílio dos Elder Gods, vem aquela luz do céu, aqueles dragões dourados que depois ficam voando ao redor dele, e aí ele lança aquele raio dourado lá no peito do Shao Kahn, e o Shao Kahn fica parado rindo, né? Ele é muito poderoso e talvez tenha a ver com essa natureza dele, próxima aí dos Elder Gods e tudo mais, que possa refletir nesse novo design draconiano, né? Exatamente, meus amigos. Então fica aí, cara, mais especulações sobre o que pode ser esse braço do Shao Kahn. A gente descobriu aí essa outra origem dele nessas pesquisas que a gente fez. E agora a gente deixa pro nosso querido espectador aí, né, Alanis, que tá assistindo nesse momento, pra deixar o seu comentário aqui embaixo dizendo o que você acha, cara, dessas teorias. Se você acha que é o Onaga que pode estar dentro do corpo dele, ou se você acha que é a verdadeira natureza dele vindo à tona. Já que os Elder Gods, né, como o Alan bem mencionou aqui nas nossas pesquisas que a gente fez, são representados por dragões. Então o que vocês acham, meus amigos? Coloquem nos comentários que vai ser muito foda discutir isso com vocês. Lembrando que esses são pensamentos nossos que a gente resolveu compartilhar, partindo do pressuposto de que a NetherRealm, ela vai quebrar esse padrão dela e que os personagens de pré-venda não entram na história principal do jogo. Pode ser que isso aconteça, pode ser que eles quebrem esse padrão e aí o Shao Kahn, ele estaria dentro da história com essas possibilidades do Shao Kahn ser um avatar pro Onaga, né? Exatamente, cara. Vai ser muito interessante ver isso aí. Mas então é isso, meus amigos. Deixem o seu like aí embaixo novamente, se inscreva no canal se não for inscrito, ative o sininho para não perder nenhuma novidade aqui no canal e compartilhe esse vídeo e o nosso canal nas suas redes sociais. Em breve nós voltaremos aí, Alanis, com mais teorias aqui, porque a gente tá com muita coisa pra poder falar, que a gente percebeu no trailer de anúncio, coisas que já saíram em fóruns aí que a gente viu, que a gente achou muito interessante pra poder trazer aqui pro canal também, além de histórias a respeito de Mortal Kombat, que já até pediram pra gente fazer de personagens, até mesmo do enredo como um todo, então aguardem por muita coisa aí. Então, um beijo, gostoso, sedoso e molhado na popinha esquerda e direita de cada um de vocês, até mais e... Fomos!